chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Quando chove meu guarda-chuva, se apronta pra me acompanhar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Se está chuva, fica aberto. Se está sol, se está chuva, se está sol. Quando chove o meu guarda-chuva, se apronta pra me acompanhar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Quando chove o meu guarda-chuva, se apronta pra me acompanhar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Se está chuva ele fica aberto, se está sol ele vai se fechar. Se está chuva, se está sol, se está chuva, se está sol, se está sol, se está chuva, se está chuva, se está sol. E a gente pode continuar brincando de várias formas com esse guarda-chuva superficial. E aí, gente, você gostou? E usamos o nosso guarda-chuva aberto e fechado. Se está chuva, ele fica aberto. E se está sol, ele fica fechado. E hoje iniciamos a nossa aula falando sobre a chuva e o sol. Mas vocês sabiam que a chuva e o sol faz parte dos fenômenos naturais? Isto mesmo. Mas será que vocês sabem o que são fenômenos naturais? Fenômenos naturais são acontecimentos naturais que ocorrem sem a intervenção dos seres humanos, como o sol, a chuva, o vento, o arco-íris, a neve, os raios, os trovões. E aí, qual desses fenômenos naturais vocês gostam mais? Tia Lili gosta sim. Momento de chuva, Tia Lili gosta de uma chuvinha para dormir, descansar. Tia Lili também gosta um pouco de sol para ir para a praia, não é? É legal. Tia Lili tem um pouco de medo de trovão e relâmpago. Vocês também têm medo? Tia Lili tem medo de relâmpagos e trovões. Tia Lili também trouxe uma brincadeira e eu quero a ajuda de todos vocês. E a brincadeira é: que som é esse? Tia Lili vai colocar a brincadeira e eu vou perguntar a vocês: que som é esse? Vamos lá! Vamos começar a nossa brincadeira. Que som é esse? Ouça com atenção. Você acertou se falou que é o som da chuva. Vamos para o próximo som. Preste atenção, esse som é mais difícil. Vamos ver. É o som da neve caindo. Vamos para o próximo som. Nós vamos para o próximo e este é mais fácil. Preste atenção. Isso! Acertou? Quem falou que é o som do vento? Muito bem! Vamos para o próximo som. Prestem atenção.
Acertou! Quem falou que este é o som do trovão? Vamos para o próximo som. Acertou! Quem falou que este é o som do mar? Isso! Então, brinquem, divirtam-se e tchau, tchau!